Deixa eu ver o time deles. Ó, oh, o idle time do DRT tá mexendo no Lucas também. Caralho, cuzão. Ah, nem fudendo, velho. Meu Deus, cara. Eu morri de ficar fora do barco, velho. Nem fudendo. Caralho, velho. Vai se fuder, mano. Não posso mais ficar e ficar nesse servidor. Com certeza. Egg Verde à venda no mundo de Libertabra, servidor retro hardcore. Entre em contato com a ursinha pelo Instagram. Gift cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles dimas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Sai pro norte, sai pro norte. Tô sem fui também. Sai pro norte, sai pro norte, sai pro norte. Rapaz do céu. Cadê o Kevin? Cadê o Kevin? Ai, se fuder, viados. Nossa, morri, mano. Morri real, real oficial. Caralho, no mesmo lugar que eu morri, velho. Da outra vez, eu nem vi, cara. Que merda, sabia não? Caralho, sobrou muito em mim, viado. Puta que pariu. Caralho, esse bagulho no teto do da Hunt é muito zoado. Mano, esse bagulho no teto da Hunt, mano, é muito zoado, velho. Tá louco.
Sim, mano. Fiquei sem supply, velho. Fiquei sem supply, fudeu, tá ligado? Aqui morri. Que agonia! Morri assado. Ó, 60 ultimate. Não tinha nada. SSA, não tinha Might Ring. Nossa, se eu sobrevivo, irmão, teria sido épico, né, mano? Criador RP? Ô, Zark! Morreu! Morra, porra! Filha Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. Nossa, matei um, você viu? Clipa essa parte aí, mano. Caralho, que copo que eu dei no Uco ali, paizão. É o The Bigode. Vem, ursinho, vem. Uhul. Ah, não, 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 não foi, não, não foi, não. Ah, foi. Vou até botar a montaria. Agora eu posso te matar. Errei feio, errei fujo. Que vergonha. Uhul. Top, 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 top. Tchau, cagão, sem exceção. Graças a Deus, tropei outro amarelinho. Tô feliz. Gildet Eldritch Bow. Eldritch Bow. Chama. Joga, joga aí a runa, eu não tenho. Tô. Chama, chama. Ah não, vou pegar. Vou pegar pra ver. Caralho, mano. Não tremeu, a experience não tremeu, baby. Não tremeu. Estamos imunes a death. Ou caso morte, né? Porque eu falei em inglês, pode ser que alguém não entenda. Tava comendo um lanchão relaxado, só viu o corpo. Que é isso, Zipen? Joga essa porra no chão, caralho. Jogava essa porra no chão. What? Cara, e se isso aqui não provar que eu sou GM? Nada mais prova nesse jogo, cara. Eu acabei de morrer, não perdi porra de XP nenhuma. Zero, zero de experience. E eu estou em cima de um buraco aberto. Caralho, eu esqueci de desligar o modo GM, cara. Eu esqueci de desligar. Oh my god. Ligação? Ligação? Alô? Hello, Steve! Oh man, I forget, baby!
Yeah, the boys know now. Holy shit, I know, baby. Sorry. Okay, Steve. Okay. I'm fired. Fuck you, Steve. Holy shit. Fui despedido. Caralho, mano. Eu simplesmente... eu andei. TV Blackjack está com um grande sorteio. A nova loteria semanal de 1 milhão de DC. Está esperando o quê? O ticket custa apenas 1 TV Coin. Acesse agora. Link na descrição.